O arroz é a comida mais presente no prato do brasileiro, não tenha dúvidas disso. O arroz é um clássico. Pensa comigo, qual a melhor panela de arroz elétrica? Para você fazer sem muito estresse, coloca ali, ela já vai deixar o arroz num ponto que você gosta, soltinho, ou você programa como quiser, né? Mas geralmente elas deixam mais soltinhas, o arroz mais solto, né? E com o custo-benefício, que é o foco do canal Compra Segura. Então, vou mostrar aqui as que eu mais recomendo. Primeiro é da Mongeau, tá? A Bianca Rice, o modelo Bianca Rice, tá? Que cabe até 5 xícaras de arroz, então olha só, você pode cozinhar para bastante pessoas. 400 watts de potência, é legal, as outras panelas, tem algumas outras panelas que tem menos potência, mas aqui você já consegue refogar um alho, você consegue fazer várias receitas na panela de arroz, inclusive refogar legumes, ela já vem com o... como se fosse uma bandejinha para você refogar legumes. Você pode fazer até um cuscuz improvisado, então vale muito a pena, né? Não fazer só o arroz, mas fazer outras coisas na sua panela de arroz elétrica. E ela vem com esses dois apetrechos aí, que é uma colher e um copo medidor, tá? Que tem o tamanho de uma xícara. Então, um modelo que tem bastante reviews positivos na internet, custa na faixa dos 130, 150 reais. Muita gente já falou bem desse modelo. Funciona bem. Quando o arroz fica pronto, ela mantém o arroz aquecido por até 8 horas. Olha que bacana. Então você pode sair para correr, deixar o arroz ali porque ela vai desligar sozinha, né? Você volta e já tem o arroz pronto ali, né? Como você gosta. O segundo modelo é o que eu mais recomendo, é o da Oster, tá? Esse modelo da Oster é o mais recomendado por causa do acabamento dele e do tempo que ele tá no mercado. Então é o modelo CK-STRC 4723. Vou deixar os links na descrição. O design aqui é bonito e tal, mas não só isso, tá? Ele realmente é acima da concorrência na questão do acabamento. A panelinha ali que faz o refogado, né? Quando você vai refogar o legume, também é superior. É um material de inox, assim, bem bonito, né? Então você tá vendo aí. Eu não sei se é um inox ou se imita um inox, mas é muito mais bonito do que quase todas as outras panelas. E ela sai no mesmo preço, R$137, R$140. Então com certeza eu iria de Oster, por ser uma marca que é sempre um pouco mais cara, mas esse modelo tá com um preço bacana e tem esse custo-benefício que a Oster sempre tem, né? Então, quer dizer, a Oster nem sempre tem, mas esse modelo tá tendo, porque a Oster geralmente é um pouco mais cara. Então eu vou deixar o link na descrição e vale a pena você conferir, tá? E para finalizar, para quem só quer uma panela simples para fazer o arroz sem muita perfumaria, sem muita coisa, né? Nós temos aqui um modelo de uma marca que não é tão falada no Brasil, que é a EOS, só que ela é uma marca que já tem muitas opiniões positivas sobre essa panela. Ela é mais simples, ela custa só 100 reais, mas vai caber bem no seu orçamento. Lembrando que panelas de arroz não são bivolts, então você tem que escolher se você quer 220 volts ou 110, tem que prestar atenção em todos os modelos, tá? Na descrição eu vou deixar o link, mas você tem que selecionar e verificar se tá na voltagem certa na hora de comprar, não esquece disso, tá? Aqui cabem 5 xícaras também, é um modelo mais simples, porém ela tem bastante comentários positivos de pessoas que compraram e é uma marca que já tem feito algumas air fryers, alguns fornos air fryers com um dos melhores custos-benefícios que eu já vi. Ela veio agora, chegou, eu não sei se essa marca tem mercado em outros lugares, mas ela chegou no Brasil e eu não sei nem se é uma marca nacional, só que com certeza é uma marca que tem feito produtos de excelente qualidade. Se você pesquisar, você vai ver que tem bastante reviews, bastante gente falando bem dessa marca. E por eu ter visto muitos comentários a favor, eu acho que vale a pena para quem quer gastar pouco e ter uma panela de arroz de qualidade. Então é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixe seu comentário. Muito obrigado por assistir até o final. Tamo junto, valeu e fui!